aí, gente, tudo bem com vocês? Seguinte, lembra daquele vídeo que eu fiz há um mês atrás, indo cortar o cabelo? Hoje eu vou cortar o cabelo de novo, porém o corte dessa vez custa 65 dólares. E sim, você não ouviu errado, eu vou pagar 65 dólares no corte de cabelo. Por quê? Porque aparentemente o cara é muito bom. E segundo, é uma barbearia meio que premium. Então é o seguinte, vou lá cortar o cabelo hoje, vou pagar 65 dólares. Essa barbearia, ela tinha várias opções de vários barbeiros, que ia de 50 dólares no mínimo até 100 dólares, que era o maior preço, que era o preço do dono, né? O dono corta o cabelo lá também, ele cobra 100 dólares por corte. Eu peguei o Luca como meu barbeiro, ele cobra 65, e aparentemente ele é muito bom no que ele faz. Então eu vou lá cortar o cabelo, meu cabelo de um jeito um pouquinho diferente, e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar o resultado. Não sei se eu vou gostar, mas vou levar vocês junto comigo, porque com certeza vai ser o corte de cabelo mais caro que eu vou pagar na minha vida. E vou levar vocês comigo. Falei pra caramba, eu tô até cansado aqui. E o gatinho tá onde? Mas é, gente, bora lá e vamos junto comigo. Bom, banho tomado. Agora é botar o tênis e daqui até lá vai dar tipo uma meia hora de trem, 35 minutos. Sim, eu moro longe de tudo, né? Vocês já sabem disso. Mas é o que há, né? Vou desligar o aquecedor aqui da casa também. Tá fazendo bastante frio aqui já em Melbourne, gente. Então, já tá com o aquecedor ligado aqui já. Eu, quando sempre posso, eu uso. Porque, cara, tá ficando frio mesmo. Tá tipo... tá osso. É isso, gente. São 2h11. Eu tenho que chegar lá o quanto antes. É isso. Vou botar meu tênis aqui agora. E ear. Fazer aquela famosa cena de eu botando tênis pra vocês. Eu tenho vizinhos criadores de conteúdo. Eles estavam ali fazendo vídeo pra... aparentemente Instagram de fitness, tá ligado? Fazendo uns burpees e saindo correndo. Aleatório, não sabia disso. Aqui eu tenho muitos vizinhos. Eu devo conhecer. Eu conheço uma vizinha. Que é a dona do cachorro legal. Ela fez questão de abrir a porta pra mim pra fazer carinho no cachorro. É a única pessoa que eu conheço que mora aqui. O resto pra mim é tudo estranho. E agora a gente corre. Acabei de correr uns 300 metros, 200, pra pegar o trem. Tô morto. Bom, chegamos, ainda tem tempo, faltam 10 minutos até meu horário começar, então vou chegar lá suave, com tempo ainda pra trocar uma ideia com o barbeiro se ele quiser, né? Se ele não quiser, tudo bem, né? Aqui em Melbourne eles falam que South Yarra é o bairro dos brasileiros, né? O que é um pouco de verdade, porque tem muito brasileiro aqui de fato. Mas é isso, já cheguei aqui onde é o corte. Me desejem sorte. Aí, lá.
Here you go. That's very good. I have an appointment with Luca at 3 p.m. Luca? Yeah. Is it down? That's the spot, right? Bom, bom. Acho que ele gostou do carinho, gente. Bom, cabelo molhado. Vou esperar agora pra ganhar meu corte. Um pouquinho de vergonha, mas ninguém me entende, então foda-se. E aí, gente, então, esse aqui foi o resultado do meu cabelo, fazem 3 dias que eu fui lá cortar. No dia que ele cortou, ele armou de um jeito que eu não curto muito. Eu nunca, assim, eu sempre corto cabelo, mas eu nunca sou muito fã de como o cabeleireiro deixa o meu cabelo arrumado. Eu sempre tenho que fazer no dia seguinte, depois de lavar, fazer do meu jeito. Então assim ficou meu corte, gostei bastante. Ele basicamente alterou a lateral aqui, um pouquinho aqui na barba também, ele mexeu um pouco. Cara, porra, foi muito legal lá. Troquei muita ideia com ele. O cara ele é alemão, ele mora aqui há 6 anos e também gosta de fotografia. Foi uma das razões de eu ter escolhido ele pra cortar meu cabelo. Foi que eu tinha visto que ele tinha um background de fotografia. Falei, pô, mano, se esse cara gosta de fotografia, eu acho que seria legal cortar o cabelo com ele. A gente vai ter muita coisa em comum pra falar. E como eu gosto de conversar, eu vi como uma oportunidade legal de conversar com alguém e cortar meu cabelo com uma pessoa que tem mesmos interesses do que eu. Também fiz umas fotos lá no local. Enquanto eu tava esperando, eu fiz essas fotos aqui, ó. E além dessas fotos que eu fiz, eu também, no final do corte, falei pra ele, pô, cara, o que tu acha de eu fazer um retrato teu? Só um cliquezinho aqui rapidinho, só pra eu poder registrar, né? E daí ele foi super, tipo, ele reagiu super bem à minha pergunta e, tipo, e ao meu convite. Ele falou, não, claro, bora fazer. E daí eu fiz esse retratinho dele aqui. Foi super rápido, óbvio que eu teria feito de maneira diferente, uma pose um pouquinho melhor, né? A mão dele ali direita tá um pouquinho flutuante ali na foto. Mas foi bem legal poder ir lá, cortar meu cabelo, trocar ideia. Então provavelmente é um lugar que eu vou ir sempre a partir de agora, porque eu curti muito a vibe, eu curti muito o atendimento. O staff lá que trabalha lá, tipo os barbeiros, quem atende, quem lava o teu cabelo, enfim, são pessoas bem alternativas e eu gosto muito disso. Então parece ser um lugar que além de ser um lugar pra cortar o cabelo, é um lugar que tipo, é um lugar legal de estar, né? Então às vezes pagar $40 a mais pra cortar o cabelo pra mim vale a pena? Vale por esses motivos. Né? Então é isso. Bom, esse foi o resultado, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vejo vocês no próximo. E é isso. Um beijo pra vocês e até a próxima. Fui!